Mundo segundo, diretamente desde 1993, a representar no rap português. Mixtape, Mundo Segundo, volume 1, para todos os meus manos que querem desfrutar do puro rap, segundo piso, Zona Norte, mais uma vez. Muitos gajos iludem-se demasiado na net. São mongoloides levados pelos tabloides do rap. O meu conselho, meu velho, faz apenas o que te compete. Nova ovelha escola, ora como se tu soubesses. Quem tá de fora racha lenha, seja lá quem for que venha, diz-me. Quem mais se empenha vai para a fila e tira a senha ou finge. Quem mais promove o novo sangue norte desde sempre. Tu deves sofrer de sintomas de amnésia permanente, como aqueles que dizem que o rap aqui anda morto. Moço, sai de casa e visita o distrito do Porto de 10. Passamos a 5 mil, subtil perfil. Esse comentário é infantil, inábil e pouco útil. Provedor de utensílios e bens alimentícios, múltiplos benefícios. Criamos homens e ofícios, levantamos de comida e fissas, alertando dos malefícios. Fazemos frotas poderosas como fenícios. A tua métrica é reta como 100 metros até à meta. Vês contaminar o balneário com pé de atleta, mitómano, que fala de merdas que nunca viu. Respirou, abraçou, presenciou ou sentiu. Gajos idiotas trocam dicas à distância. O meu controlo finaliza a vossa emissão de ignorância. CFCs poluentes da atmosfera terrestre. Se tu és o tal ilustre, vem conhecer este mestre. Liricalmente sou bastante reservado, derivado aos que me tenham conservado, motivado, cultivado, avivado para a missão que levo a cabo em privado. Tenho escavado e inovado muito para além de vago. Manos de calcado, muito dos versos que trago. Era bom que o reconhecessem, visto que ninguém os tem pago. Propago como o gás, a chama que incendeia a inveja. Pois nada neste mundo será oferecido de bandeja. Muito amor por esta merda ao nível distinto. Por vezes aperto o cinto, mas nunca abandono o recinto. Sou sucinto por instinto quando o ritmo finto. Sou faminto, não desminta comitiva um quinto dilema, singular tema, um outro ecossistema. Preso à terra sem algema, mesmo em condição extrema. Ser de gema, nosso lema, e cagar para o cinema. Pois já há muito gajo confinado a um só único tema. Quando escrevo sou livre, falo do que me apetece. Com respeito pela cultura, eu sei que esta agradece. Não diferencio humanos por idades ou estatutos, mas não lido com arrogância, especialmente putos. Tenho metade da minha idade e pensam que já sabem tudo. Desconhecem a abordagem social, no fundo. A minha professora será a tua no futuro. A experiência que vivo, visualizo e obturo o sigilo, procuro com negativos no escuro. As melhores ideias surgem quando o profundo perfuro o adorno duro. Matérias em bruta, solo ou em grupo, desfruto cada minuto que me torna mais astuto e maduro. Tu ainda estás verde, tesão de mijo inicial. Mais tarde verás que este texto é multifuncional. Sou cívico e cordial, se for mudo, sendo assim, eu respeito-te igualmente, tu me respeitares a mim. Até ao fim, segundo piso, mundo dilema, a todos os meus manos. Estão ligados, sintonizem os vossos rádios. Nós estamos aí de novo na rua, vão fazer algum barulho. Fiquem atentos, Mundo Segundo, volume 1, Zona Norte. Representa todos os reais. Desde 1993, a representar no rap português.